Na final da Conmebol Copa América, o Brasil se classifica depois de 1 a 0 sofrido contra os uruguaios e vão encarar o time americano que goleou o Chile por 4 a 0. N11 se lesionou, ficou 2, 3 jogos fora, 2 aliás, e mesmo assim tá lutando pela artilharia, tem 5 gols marcados em 3 partidas e pode ser sim um artilheiro, fazendo alguns gols ou um pelo menos, igualando o Alex Mendes, dos Estados Unidos, que também vai pro jogo. Copa América pode começar e terminar linda pra gente. Começou muito lindo porque a Argentina foi a lanterninha no grupo C, o time com o pior ponto possível daquele grupo e eliminada na fase de grupos. N11 tá preparando ali, mano, pra planejar realmente uma forma física bem melhor para as próximas temporadas. Ele vai fazer um trabalho específico junto aos preparadores físicos do Arsenal e também da seleção brasileira. Chuteira também, essa deu muita sorte, fizemos 5 gols em 2 jogos, porém agora, mano, tá na hora de trocar, né? Escolhendo mais uma da Puma, essa que faz muita menção à camisa do Brasil. Seleção brasileira vem a campo com Vini Júnior 91 e overall, o maior do Brasa, N11 82, centroavante Rodrigo na ponta direita, Neymar começa no banco, mas com certeza vai entrar no segundo tempo. Sejam muito bem-vindos ao estádio do Maracanã para a grande decisão de Copa América. Patrick de Paula tá ali, ó, e ele que tá dando essa palestra no vestiário do Brasa, motivando todo mundo para geral chegar voando. E você também chega voando aí, detona o botão do like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, vire membro do canal agora mesmo e participe, mano, do WhatsApp juntamente comigo. Troca uma ideia diretamente aqui com o Geração Gamer, e se você curte futebol mobile, Geração Gamer 2, link tá na descrição. Bora pra decisão, são 12 minutos, nível lenda. De olho na bola, autoriza o juizão, Brasil e Estados Unidos, Maracanaço, nunca mais, a gente vai vencer. O time americano começa já bem mais ofensivo, né? Eles estão ali na base da proteção de bola e vão ganhando uma falta atrás da outra, vão chegando de fininho. Pulisic é um dos principais, se não o principal jogador do time. Ele ia bater essa falta, mas deixou aí pro Kelly. Vem bola na área, passa por todo mundo. Não pode deixar uma dessa. Brasil trocando passes, Patrick de Paula tenta a bola ali na beirada, N11 briga pelo meio, mas os Estados Unidos estão com a posse. E o Fabinho chegou na falta, juizão já para e pinta aí o primeiro cartão amarelo da decisão. Estados Unidos de novo com a bola, o Sargent volta no jogo pro Ederson, batida pro meio, N11 brigou, sobra brasileira. Aí o Paquetá trabalha, Patrick de Paula, mais atrás o Marquinhos, Emerson Royal, Brasil trocando passes por ali, mas tá faltando muita objetividade, né? O time não tá indo pra frente, ó. O N11 tá voando aqui pros lados, se posicionando pra receber o passe, mas nada disso. Brasil só tá tocando ali. Mano, pelo amor de Deus, agora tem uma inversão forçada e o Brasil tá com a sobra de novo. Aí, Arana, tocando pro N11. Vamos esperar a passagem do Arana, o toque era nele. Vamos que o jogo tá feio, o Brasil não ataca. Bola pro N11, matou na caixa, fez o pivô, boa. Aí, Paquetá, bola na frente, Rodrigo. Já aciona o N11, vamos pro fight, girou 360. Richards bem demais. N11, de novo, tenta, acha a brecha nessa defesa. Briga ali no pé de ferro, vai, não desiste. Toma a bola e o juizão marca a falta. Aqui o Rodrigo chegou batendo, falta para os Estados Unidos. Um mini escanteio, bola levantada na primeira trave e Brasil tira. Sobra de novo com os americanos. Mano, até o N11 tá ajudando a defesa, batida para a mão do Ederson. Vamos lá, Brasil, o time não tá jogando nada. N11 dá uma corrida aqui, se apresenta, mas o toque é no meio. Aí o Paquetá, olhou boa jogada no Malvadeza. Vini e N11.
Bola na ponta, vai o Emerson, chegou, dominou, tem falta nele, cruzou assim mesmo, N11 pega de primeira, pega pra fora. A melhor chance do jogo, a melhor brasileira. N11 se posicionou bem, cara, e o cruzamento que não tava dando certo chegou na moral pra gente. 40 minutos, hein? Brasil deu uma melhorada e vem de novo. Aí Patrick de Paula, N11, soltou essa ali pro Rodrigo. Acompanha, bola na linha de fundo, N11 vai girar, vem marcação de 1, de 2, segue o lance. Não foi falta, tá tudo valendo, Rodrigo bate em cima, os dois caem e segue pros Estados Unidos. 0-0, hein? Brasil melhorou um pouquinho na reta final do primeiro tempo, mas o jogo tá bem parelho, tá faltando chances pras duas equipes, apenas uma finalização para cada lado. Segundo tempo tá valendo, por enquanto prorrogação na Copa América. Nesse momento saiu o Paquetá, hein? Neymar Júnior em campo. Quem sabe agora a qualidade do camisa 10 pode prevalecer pra gente conquistar esse título de Copa América. O Fabinho já tem cartão amarelo, o juizão chamou, ele vai ser expulso. Tá expulso o Fabinho, segundo amarelo. Brasil fica com um a menos na decisão da Copa América. Vamos ver o lance, ó. Ele chegou ali um pouco a... Cara, ele foi na bola. Ele foi só na bola. O juiz, além de ter errado dando falta, ainda deu o segundo amarelo. Brasil com um a menos, N11 também tá pendurado. Tem que ficar ligado agora, mano. Vai ser um drama. Brasil com um volante a menos. E aí o time americano vai aproveitando a qualidade do Pulisic, né? Ele cavou essa ali do Vini e tem uma falta perigosíssima. Todo mundo do Brasil recuado, N11 é o mais avançado, tá aqui na intermediária. Vamos pedir essa, Ederson. Cara, a gente vai ter que pôr no chão e trabalhar. Opa, deu ruim. Ih, ele já tem amarelo. Ele já tem amarelo. N11 vai ser expulso, cara. Brasil vai ficar com 2 a menos. Eu não acredito. Tá na rua o N11. Brasil, mano do céu, tu tá maluco, cara. Olha o drama. Olha o drama pro Brasa. A gente foi ali tentar tomar a bola, mas o N11 automaticamente puxou o jogador dos Estados Unidos e realmente era passível de amarelo. Brasil agora com 2 jogadores a menos, meu amigo. Então vamos acompanhar esse jogo em velocidade ultra aumentada. Torcer, né? Só um milagre pro Brasil levar essa Copa América. 70 minutos ali, o Brasil segue tentando se defender. Estados Unidos é todo ataque nesse momento, é o time branco aí do gráfico. Eles vão chegando, 78, tem bola ali chutada, não acontece nada. Por enquanto o Brasil, os Estados Unidos fez 1-0, velho. Naquele chute foi gol dos Estados Unidos. Eles estão vencendo, vai acabar o jogo. 41 minutos, Brasil com 2 a menos. N11 e Fabinho expulsos. O Fabinho de forma injusta. N11 um agarrão ali também, né, mano? Que poderia ter relevado, né, seu juiz? Fim de papo. Olha o drama aí. Brasil perdeu, hein? Copa América não deu pra gente. Estados Unidos é campeão. E tá aí, ó, nesse momento o N11 tá sendo apresentado ao Arsenal, depois de um empréstimo ao Aston Villa. O jogador brasileiro vai agora trilhar o caminho dos times gigantes do futebol mundial. Quem sabe aqui no Arsenal, ao lado do Gabriel Jesus e tantos outros bons jogadores, a gente possa firmar aí uma vaga na próxima Champions, jogar atual, quem sabe até vencer e se tornar ídolo desse time. Temos um contrato de 3 anos. Tu tá maluco? Olha só, a nossa estreia na Community Shield, a final, já estreando na final contra o Manchester City. E logo mais tem o anúncio do Bola de Ouro. Será que o N11 vai levar dessa vez, ou pelo menos ficar no G3? Senhoras e senhores, então, a estreia do Arsenal não poderia ser mais motivada. N11 vai vestir a camisa pela primeira vez e logo de cara numa decisão contra um dos maiores rivais ou time realmente a ser batido nessa temporada, que é o City. Candidatíssimo ao título de Champions e da Premier League também. Bora lá, mano. Bora que bora. N11 tá com a 26. A gente já pediu a número 11. Não sei se vamos conseguir.
Aí só dá uma conferida como tá jogando o Arsenal, ó. Eles só estão com um atacante, no caso só o N11. Temos o Gabriel Jesus ali no banco, temos o Saka ponta esquerda, temos mais um centroavante, mas não sei o motivo, eles estão numa retranca bizarra. Então Cancelo, N11 apertando ali, valeu demais, eram dois em cima dele. O N11 já olha, manda de biquinho pro meio, batida! Passa tirando tinta da trave do Ederson. Aí o N11 carrega essa posse pro Braza. Aliás, pro Arsenal. Já passou também, camisa 3, toca nele. Vamos, N11, vamos. Puxou pra dentro, cruzamento ali. Já deu um drama pro City. Temos bola na área. N11 aparentemente, mano, tá fazendo uma boa estreia. Tá procurando e ganhando as jogadas. Tem mais uma, ó, tô sozinho. Vai de voleio, N11! Bola desvia, sobra com o City. Aí o Cucurella, opa, reclamaram de um pênalti. O juiz tá dando, hein? E o juizão tá marcando. Será que é pênalti ou falta? Vamos ver. O VAR tá checando ali no replay. É falta, ainda bem. Falta no Grealish, mas é uma bola perigosíssima com os pés de De Bruyne. Ele vem com a direita, preparou, mandou, foi na área para nossa sorte. Ela vai sobrando, N11, veio buscar. Phil Foden tá ali, a gente já volta com a defesa. Bola enfiada ali, N11 acompanha, pediu essa, rede, é gol do Arsenal. 1-0 no placar, gol do Nilis. Maitland Niles, camisa número 15, na bola do Martinelli. Vamos aparecer de novo, N11. Acaba essa, vai na boa, garoto. Já vem na passagem, N11 pediu, recebeu o passe agora. Agora N11 limpou, caneta pra cima do camisa 4. Tinha mais um na sobra. Véi, a gente ia passar, ia fazer um golaço. N11 tenta ali, o passe ainda é marcado. Ih! Cara, eu fui bem panguá nessa. Tomamos cartão amarelo, só falta a gente ser expulso de novo. Vai vir chuveirinho na área, hein? Vai vir bola, N11 não foi, ela tá no segundo pau. A sobra vai ser nossa. Vamos acompanhar aqui o camisa 23. Já recebemos o passe, vai. Vai, mano, só vem. Limpou, chegou na boa, soltou a pancada, Ederson! Espalma pro canto! Jogo já passando da metade do segundo tempo aqui, N11 sozinho pediu essa, já bateu, pegamos mascado. E agora olha o contra-ataque, N11 tá acompanhando, pode ser pra matar o jogo. Ah, velho, ele errou o passe. Lançamento pro N11, mais uma defesa do City, tá apavorada, N11, golaço, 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 gol do Arsenal, é de N11, um golaço da final da Community Shield. Ele recebeu o lançamento, usou e usufruiu dessa super velocidade. O Ederson veio, pediu pra tomar, tomou, tá lá dentro. Um golaço pra começar, já mostrando o cartão de visita e amedrontando os principais adversários dessa temporada. E o Climão pegou, hein? Jogadores saindo na porrada aí no finalzinho. Cartão amarelo para dois e vamos ver o lance. Aparentemente os jogadores do City acharam ruim porque o Xhaka, mano, ainda deu um pisão na mão do camisa 26 ali dos caras. É falta para eles, mas é o último lance. Vai acabar a estreia com um golaço e com um título. Não poderia ser mais incrível. Solta pro meio, a bomba acabou! O Arsenal é campeão da Community Shield 2024/2025. E olha o N11 comemorando demais aí ao lado do goleirão do Arsenal. E vamos, quem levanta a taça tá aí, mano. É um octógono, vamos dizer assim, que não é uma taça, é um hexágono. Cara, tem quantos lados? Não dá nem pra contar, velho. Tem 5 lados, então é um pentágono. A gente venceu, cara. A gente conquistou. O caneco é nosso, na verdade, tem 6 lados. Nossa, 3, 5, 6, 7, 8. Tem 8 lados. É um octógono. Olha aí o N11. Olha o moleque. Que início de temporada, pai. Que início. Esquece a Copa América. Esquece a nossa burrada sendo expulso. Mas é isso. Segue firme e forte. Vamos rumo a coisas lindas dessa temporada.
Temos o jogo agora, a estreia na Premier League, e logo na sequência o anúncio do Bola de Ouro, o melhor jogador do planeta. Eu pedi a número 11 e olha só, sei que você está decepcionado. É, a gente não conseguiu a número 11, vamos ficar com essa 26 aí pelo menos nesses 6 primeiros meses. Mas quem sabe a gente pede de novo e vai que uma hora eles dão, né? Tamo junto sempre, rapaziada, e até a próxima. Comentem aí se vocês acreditam que o N11 possa estar na lista do Bola de Ouro desse ano, que vai ser revelado no próximo episódio. Fica ligado, confiram os dois vídeos da tela, fiquem assistindo ainda Geração Gamer e possam assistir também Geração Gamer 2. Tamo junto, é nóis!